Pessoal, tudo bem? Sou Elton Carvalho do canal Vida Sustentável aqui, ó. Na minha mão aqui. Que eu achei aqui. Com essa fruta, sabe o que é? Para que serve? Então, é um melão de São Caetano. Beleza? Eu já fiz um vídeo falando sobre ele, mas a gente descendo aqui, achei aqui várias sementes aqui dele, né? Várias plantas, ó, com muitas frutas. E nós vamos levar algumas aqui. Você quer saber mais, quer conhecer mais sobre essa planta, eu vou deixar um link aí na descrição para você entrar e ver o vídeo que eu fiz, né? Explicando sobre ele, beleza? Valeu, fui, obrigado!